Coordenador, qual a satisfação de estar participando desse torneio, desse recreião? É uma satisfação muito grande estar aqui com os alunos, né? São os alunos que estão representando o nosso colégio. É uma forma recreativa, né, de avaliar também o conhecimento dos alunos, tanto o conhecimento, a parte de esportes, né, que tem hoje, quanto as de perguntas e respostas também, que eles estudaram bastante. Considera os alunos aí do Padre Josino concorrentes de peso? Todos os colégios são concorrentes de peso, né? Todos têm bons professores, todos eu sei que escolheram os bons alunos para vir aqui também. Mas você mil quer levar essa, é claro. Ah, com certeza, a gente sempre vem querendo ganhar. Mas o mais importante é disputar. Ricardo, por que é importante a Secretaria Municipal de Educação, o esporte das escolas, junto com essa parceria do SBT, promover essa interação, entretenimento entre alunos de escolas tão diferentes? Eu acho importante porque são atividades que são realizadas dentro da educação física escolar, né? Então a gente percebe assim, que não tem aquela necessidade de ser uma coisa muito técnica, né? Então as crianças, elas são espontâneas, né? Entra o espírito da competição, então a adrenalina sobe, isso aí promove o erro, também promove a concentração. E a gente percebeu agora que na segunda prova do basquetebol eles estão mais empolgados e eles se envolveram na competição. Então isso é bom e com certeza na próxima edição a gente ainda vai ter um público mais fervoroso e mais participativo. O fato de ser transmitido por um canal de televisão empolga quem está em casa, demais alunos a aderir ao esporte? Ah, sim. Como esta está sendo a primeira edição, com certeza agora com a divulgação, mostrando, nós estamos fazendo isso na escola, vai movimentar também as outras unidades. E a tendência é que a gente continue isso e seja um sucesso total.